a oração tem sido a marca da igreja? A oração tem sido a marca do cristão? A igreja tem sido conhecida por uma igreja que ora, que fala com Deus, que tem comunhão com Deus? O cristão hoje, a marca dele, ele é conhecido por um cristão que tem vida profunda de oração? A grande verdade é que a igreja moderna é uma igreja que não ora. Se você nota nas reuniões, cultos da igreja, as reuniões e os cultos que menos vêm pessoas são as reuniões de oração. Não seria isso o caso de tanto escândalo dentro da igreja? Não seria esse o motivo de não haver mais sinais e milagres da igreja? Não seria esse o motivo da mocidade da igreja estar contaminada, corrompida, superficial, carnal, natural, materialista, racional, lógica? Não seria esse o motivo de o crescimento não ser mais como na igreja de Atos, e a cada dia o Senhor acrescentava o número daqueles que haviam de se salvar? Não existe êxito na vida de nenhum homem bíblico, não existe êxito na vida de nenhum cristão dos séculos passados, não existe êxito na vida de nenhum cristão desse século, sem a vida profunda de oração. Não existe, não pode existir. Pode se avançar a modernidade, a ciência, mas esse princípio jamais será, jamais poderá ser negligenciado. Ele é o bálsamo da igreja, a gasolina que move a igreja é a oração. Eu não vejo os líderes, os apóstolos dessa época, os profetas e missionários gabaritados, que ficam nos mais luxuosos hotéis, que fazem congressos e gastam fortunas, não vejo mencionar as orações, não vejo calos nos joelhos, não vejo olheiras de tanto chorar e orar e interceder pelas almas perdidas. Mas os apóstolos, nós não vamos negligenciar o ministério da oração. Não há registro de nada, e nada que é feito hoje comparado ao desses homens. A igreja de hoje dorme, a igreja de hoje é humana, avarenta, materialista. Os líderes são carnais, naturais, lógicos. Não tem essa unção, porque não pregam, não vivem o poder da oração. A biografia fala de Susana Wesley, a mãe de João e Carlos Wesley. Uma mulher que tinha 19 filhos. 19 filhos. E ela dizia: ainda consigo me trancar no quarto durante uma hora todo dia para passar o tempo em oração com Deus. Quantas mães que têm 2 filhos não conseguem fazer o mesmo? Quantas mulheres desse tempo não oram 10 minutos sequer? Quantas mulheres dessa noite gastam 1, 2, 3 horas na frente da televisão vendo novela e não se consagram, por isso são fracas e estão em derrota? Qual o segredo dos evangelistas? Porque muitos hoje não ganham almas, porque não conseguimos ganhar almas, ganhar cidade, pregar para colega de trabalho, colega do time, colega de escola, vizinho, por causa da intercessão. A profunda oração é que atrai o pecador para a igreja. O seu patrão só se vai converter mediante a muita oração e gemido. A sua família só virá para Cristo quando você decidir orar dias e dias por ela. Pecadores só serão arrebatados do inferno através de dias e noites gemendo e chorando por elas. É a oração. John Knox, o reformador escocês, uma das biografias mais fabulosas que já se escreveu. Ele era da Escócia. O evangelho, o cristianismo estava corrompido na Escócia, dominado pela igreja romana. E naquela época de 1550 e pouco, 1558, 55, 59, estava havendo guerra. E o principal inimigo da Escócia era a Inglaterra, regida pelo Império Monarca. A biografia diz que a rainha da Escócia declarou e disse: eu não temo os exércitos ingleses, eu temo
temo as orações de John Knox. Tamanha intensidade daquele homem. A biografia diz que ele parte da Escócia, e depois, quando ele volta em 1559, ele volta para a Escócia. Toda a Escócia havia sido dominada pelo catolicismo romano, pela igreja romana. A história mostra que um ano depois, em 1560, o parlamento declara a religião do país, o protestantismo, pelas orações e influência de John Knox. Olha o que a oração pode fazer, olha o que um homem pode fazer. A biografia diz que a mulher o chamava para comer, ele dizia: como eu posso comer com a minha nação perdida? Como eu posso ter fome? Eu tenho que orar. E ele dizia: Senhor, dá-me as almas da Escócia, senão eu morro. George Miller, o grande missionário dos orfanatos. Quem não conhece George Miller? A história diz que, sabe o comentário que faziam de George Miller? Quando esse homem ora, o céu fica em silêncio. Quantos de nós poderíamos ter um título desse? Quando fulano ora, o céu para ouvir a oração. Ore, gaste tempo em oração. A oração muda tudo. A oração te dá saúde, a oração te dá paz, a oração cura todas as feridas, a oração tira você da dependência química, a oração te dá um novo coração, a oração te dá alegria, prazer e razão de viver. Por quê, pastor? Porque a oração não é simplesmente gritar, berrar, falar. A oração é contato com Deus. A oração não é monólogo, é diálogo. A oração é entrar na presença de alguém. Quando você ora, você entra na presença de Deus. E Deus cura, e Deus liberta, Deus transforma, Deus penetra no âmago do seu ser. Deus pega o seu coração e cura todo trauma, toda ferida. Deus tira a química do seu sangue, Deus dá vida aos seus ossos. Deus te cura durante a oração. Se você acha que uma pílula é eficaz, se você acha que uma injeção é eficaz, se você acha que um tratamento terapêutico, psicológico é eficaz, você ainda não experimentou o poder da oração, a eficácia de se passar tempos e tempos na presença de Deus. A oração é ter contato com Deus. Quando você ora, Deus vem até você. Ele se entrelaça, se une, se unifica com você. Você é um ser humano com pecado, doença, ira, dor, trauma, cheio de problemas. Deus é um ser perfeito, bom, justo, santo. Quando Ele se une a você, não é a sua maldade que é transferida para Ele. Os atributos morais dEle, a saúde, a justiça, o amor, a paz dEle são transferidos a você. Todo mal que está em você é tirado. Toda agonia cessa. Toda dependência química tem que sair. Toda depressão é tirada, porque você está tendo contato com a natureza divina de Deus. Essa é a oração.